Onde um homem drogado ou com sinais de embriaguez invadiu lá uma padaria. Já pensou? Meu Deus do céu. Uma importunação sexual. Você sabe o que ele fez? Ele agarrou a funcionária, a balconista da padaria, da panificadora. Minha nossa. Por trás, colocando a mão para impedir dela gritar na boca. E já estava ali tentando, conseguindo levar ela para o banheiro da panificadora. Impressionante, meu ele. Meu Deus, que horror. Vamos ver, né? Vamos ver essa reportagem agora? Vamos lá. A Polícia Militar do Piauí fazia rondas pelo bairro de Seu, zona norte de Teresina, capital do Piauí, quando receberam um chamado do Copom que um homem teria entrado numa padaria e tentado segurar uma funcionária e levá-la para o banheiro. Imediatamente, a Polícia Militar chegou no local a tempo de prender o suspeito, acusado de importunação sexual. Com sinais de embriaguez, ele negou, mas a balconista estava bastante assustada e com muito medo. A força tática do 8º Batalhão agiu rápido e encaminhou o suspeito à delegacia. Pedindo lá coisa lá e dessa vez tentou agarrar a funcionária lá da padaria. Tentou agarrar ou ele chegou a agarrar? Chegou a agarrar. Isso. Estava de posse de alguma arma? Não. Foi encontrado nada não. Tentou agarrar não, ele agarrou, como disse o policial, Eli Lopes. Impressionante essa questão de importunação sexual. O cara entra, maior cara de pau, um cara de madeira, entra numa panificadora e agarra uma funcionária, tentando lá levá-la para um banheiro da panificadora. Impressionante. Ah, que bom que a polícia fazia rondas pela região e conseguiu realmente prender esse indivíduo, hein? Kilson, o que chama a atenção é que você disse aí que ele estava com sinais de embriaguez, mas ele sabia o que estava fazendo, né? Segurou a moça, botou a mão na boca. Botou a mão na boca da moça para que ela não chamasse a atenção das pessoas, não gritasse. Ele estava aí embriagado, mas sabia o que estava fazendo, né? Nem tanto, né? Nem tanto. Graças a Deus a polícia conseguiu prender ele, né? Exatamente. Vamos ver, vamos ouvir aqui participação que o sondar dos nossos telespectadores. O telespectador manda áudio aqui, vamos ouvi-lo. Bom dia, bom trabalho aí para vocês. Estou aqui na audiência, 100% com vocês. Manda um alôzinho para mim, é o motorista Carlos, aqui do MPPI. Teresina, Piauí, sextou. Hoje tem Gegé, gelada. Um abraço. Tchau. Olha aí, viu, Carlos? Que quem coisa pode, boa. Pode, hein, Carlos? Quem sextou, pode, pode. Viu? Como diz o Carlos. O Carlos já tá no ritmo aí, viu? Do fim de semana. 21-07-30-03. Valeu, Carlos. A todos os motoristas de aplicativo, o nosso muito obrigado e um bom dia.